f de x é igual cosseno de x mais 4. Estou inventando, tá? Um número. X mais 30. Inventando. Então, y é igual cosseno de x mais 30. Troco tudo que é x por y, tudo que é y por x. Cosseno de y mais 30. Esse cosseno vai vir para cá como arquicosseno. Arquicosseno de x é igual a y mais 30. Esse 30 está somando, vem subtraindo. Então vai ficar arquicosseno de x menos 30 é igual a y. Agora você só inverte o lado aí, tá bom, Wellington? Y vem do lado, o restante vem do outro. Tá finalizado aí. Inventei agora para você, tá bom? Inventei agora, tá feito aí.